própria fraqueza, comparada com uma sua bondade incansável, mas o amor permanece, mesmo quando a nossa amizade está presa. Espírito de amor, Cristo tem piedade.
à vida eterna. Glória a Deus nas alturas. Já não me chamo séculos, porque
que o servo não sabe o que faz o seu senhor, mas chamo os amigos, porque os dei a conhecer tudo o que ouvi a meu pai. Não fostes vós que me escolhestes, fui eu que vos escolhi e destinei, para que vades e deis fruto e o vosso fruto permaneça. E assim, tudo quanto pedirdes ao Pai em meu nome, ele o concederá. O que vos mando é que vos ameis uns aos outros. Esta é para todos nós a palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O nosso vinho é uma região com uma paisagem verdejante, terra do vinho verde e de pomarias seculares, onde o povo reza, canta e dança com uma alegria contagiante. É a terra, como todos nós sabemos, do bira, da chula e do malhão, entre outras danças populares e tradicionais. Das suas tradições, usos e costumes, muito se poderia dizer, assim como dos trajes. No fundo, é isso que transmite a nossa Associação Cultural e Criativa de Danças e Cantares de Vitorino dos Piães. Um grupo folclórico, ou rancho folclórico etnográfico, é por inerência da sua constituição uma força ao serviço da investigação, defesa e promoção dos valores patrimoniais da comunidade em que se insere, no campo específico das tradições orais. Orais, e não só, na medida em que estas se articulam com registros, escritos e materiais. E é pensar nisso que muitos ranchos folclóricos têm preferido a designação de etnográficos, ampliando assim os objetivos até à descrição atenta das manifestações culturais das populações. Etnografia vem do grego, etnos, significa povo, e grafen significa descrever. É o estudo descritivo das instituições e dos factos da civilização dos diversos povos ou etnias. O folclore é a ciência que estuda as tradições populares nas suas mais variadas manifestações. É o conjunto das tradições, lendas ou crenças populares expressas em danças, provérbios, contos ou canções. Esta associação, que hoje celebra o seu 10º aniversário, como vemos, meus irmãos, é uma referência vital da nossa freguesia. Além de passar de geração em geração toda a identidade inerente à freguesia, também transmite por todo Portugal e Europa a alegria e o orgulho de pertencer a esta comunidade de Santo André de Vitorino dos Piães. E tenho a certeza que esta alegria que eles vivem e transmitem também está no facto de pertencer a esta comunidade de cristãos, ou seja, ao facto de serem igreja. Somos as pedras vivas do templo do Senhor. A igreja é o lugar onde Cristo se torna presente e se dá a conhecer. E não podemos conhecer e anunciar a Jesus Cristo sem dar visibilidade à igreja. Esta Eucaristia, para as pessoas que não sabem, foi preparada minuciosamente. É a primeira vez que esta associação canta e toca uma Eucaristia. Congregado um conjunto de cantos que integra as expressões de fé cristã e da cultura local, deu muito trabalho e também muito sacrifício. E existe sempre muita entrega e perseverança dos que a preparam e boa vontade e esforço dos que colaboram e participam. Mas sem sacrifício não crescemos nem nos enriquecemos. Agradeço a esta associação a vossa dedicação e louvo a Deus pela vossa resposta generosa. E esta Eucaristia nos ajuda a crescer ainda mais na alegria da fé, na unanimidade da Igreja e no empenho pela missão. Como toda a gente sabe, estamos no mês de maio, mês de Nossa Senhora, véspera da aparição de Nossa Senhora aos pastorinhos. A Beata Jacinta gostava de brincar, de contemplar as estrelas, de colher e oferecer flores, mas também gostava, dizem os registros, de dançar e de cantar, o que, segundo nos relata Lúcia, foi gosto que não perdeu, mesmo depois das aparições.
Era uma criança contemplativa, amiga da natureza, alegre e cheia de beleza interior, tal que convém a todo cristão que se preze de o ser. Segundo sei, vós, as pessoas que aqui estão ligadas ao folclore, sois gente de quatro gerações. Muitos de vós sois carpistas, membros do Grupo Grol, dos Escuteiros, do Grupo de Jovens e Juventudes Vilar e de outras áreas de intervenção social, cultural e política. Para além de ser gente de trabalho e empenhada na construção da comunidade humana, sois ponto de referência e elemento congregador nesta comunidade. Não deixais, por mãos alheias, a salvaguarda e promoção das vossas tradições e cultura popular, que constituem um património imaterial incalculável que continuais a recolher, a promover e também a divulgar. Aos intelectuais e pessoas da cultura, empenhados na pesquisa e edificação dos vários saberes, falou o Santo Padre, o Papa Bento XVI. Faço minhas, para vós e para todos quantos se dedicam a esta causa, as palavras com que o Santo Padre terminava o seu discurso. Fazei coisas belas, mas, sobretudo, tornei as vossas vidas lugares de beleza. E assim seja. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso. Desde amor em nosso Pai, ouvi a oração dos vossos filhos, fazei que o dom do Espírito Santo guarde em nós a memória sempre viva das palavras de Jesus aos seus discípulos, por Cristo nosso Senhor, e a Deus convosco, na unidade do Espírito Santo.
precisamos para nos proteger do sol. Também nós queremos que este lenço simbolize a proteção contra o pecado e as tentações a que estamos sujeitos no nosso cotidiano. Tal como o sol nos pode queimar a cabeça, também o mal nos pode promover a vontade de fazer o bem. Oferecemos ao Senhor este reino, usamos como ferramenta no nosso trabalho. Graças a Ele, podemos ganhar pão nosso cada dia e queremos que também este reino simbolize o trabalho que temos de fazer para que possamos cultivar a nossa fé, de forma que ela cresça e seja cada dia mais forte. Tal como qualquer bom trabalhador deve procurar trabalhar cada vez mais e melhor, também o cristão deve tentar estar cada vez mais forte na fé. Como verdadeiros cristãos, queremos sentir que viver do teu amor é sinal de conversão e festa. Oferecemos ao Senhor esta Bíblia, livro sagrado onde estão registados os testemunhos e os teus ensinamentos. Queremos que simbolize também a importância que damos aos teus ensinamentos e ao testemunho que a tua palavra nos transmite. Como fiéis seguidores de Deus, usamos a tua palavra como orientação divina. Oferecemos ao Senhor o pão e o vinho, alimento necessário para a nossa sobrevivência. Queremos que simbolize também a nossa necessidade de alimento na fé. A nossa necessidade de nos alimentarmos e saciarmos a nossa sede de palavra. Como um banco de corpo, e o tempo pensando, teremos um momento de vida eterna. Graças ao Senhor nosso Deus. Nosso Deus, nosso Deus.
Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação de sempre vos louvarmos. Mas com maior solidariedade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o Cordeiro de Deus que tirou o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e, ressuscitado, restaurou a vida. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra. São os anjos e os santos, proclamam na terra a vossa glória, dizendo todos, numa só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito é o nosso Senhor, Hosana nas alturas. Vós, Senhor, verdadeiramente santo, seja todo por toda a santidade. Santificai estes anjos, tomando sobre eles o vosso Espírito Santo, segundo ele, para nós, o corpo e sangue do nosso Senhor Jesus Cristo, na hora em que ele se entregar para voluntariamente sofrer a morte do meu Pai, e dando graças para ti. E devo, nós, seus discípulos, dizendo, tomai todos e tomai isto, é o meu corpo, que será entregue por vós. De modo financeiro, não está bem sozinho e dando graças. E aos seus discípulos, dizendo, tomai todos e tomai isto, é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse-vos ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Dando agora, Senhor, material da morte e da ressurreição de vossa filha, nós vos oferecemos o bom da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste já a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humilmente vos suplicamos, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai perfeita na caridade da comunhão com o Padre Bento XVI, o nosso Bispo Anacleto, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos vossos irmãos: Ana Fernandes Lopes, Amadeu Rodrigues Correio de Lima, Armindo Vargas Rodrigues, Armina Pereira e Gracindo Rodrigues Vargas, José Barbosa Alves Vargas, Manuel Gonçalves Cardoso, Maria Esteiro Anjos Torres, Maria Conceição Alves Pereira, Cândida da Silva no Comoceno, José Filipe Maria Brandão, Mãe de Sóios, Júlio de Arroz Oliveira, Mimi Machado, Rosa Fernandes Oliveira, Marcelino Pereira de Carvalho, Júlio Lopes, Bandeira, Maria e Filho, Manuel Miranda Gonçalves, de família, aniversário da Bentina, Miranda, Maria Monteiro e Filhos, e também pelos nossos irmãos Marcelino, nosso irmão Tito, e também o nosso irmão Nicolau, que pertenceram a esta associação e que já adormeceram na instância da ressurreição. E todos aqueles que a vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, e a ação de graças a Nossa Senhora Fátima pelo 10º aniversário da Associação Cultural e Criativa de Danças e Cantares de Vitorino Espinhães, os bem-aventurados apóstolos Santo André, o nosso padroeiro de todos os santos, e a ação de graças aos beatos Francisco, Jacinto e João Paulo II, que desde o princípio do mundo viveram da vossa amizade para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho, por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Vemos com mais coração que o Senhor nos ensina. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Livrai-nos do mal, Senhor, e às nossas famílias, a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia,
sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos vossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-me a minha paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus, com o Pai, com a unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Yeah.
esqueçam daquilo que eu dizia no final da homilia. Fazer coisas belas, mas sobretudo tornei as vossas vidas lugares de proteção. Isso é que é importante, cada um de nós. Aquilo que dizia o Evangelho de hoje de Jesus na última ceia aos seus apóstolos. Eu desejo que a todos vós sejais meus amigos e que façais aquilo que eu vos mando. E o que eu vos mando é que vos chameis como vós. Por isso, não se esqueçam que a base do cristianismo é o amor. O amor vive-se em casa, vive-se na família, vive-se aqui na igreja, vive-se nas associações, vive-se em todos os lados onde nós passamos. Essa é a característica principal do cristão. Fazei coisas belas, mas sobretudo tornei as vossas vidas lugares de bênção. Que o Senhor esteja com vós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Já na continuação, e com a semana para todos vós, em paz.
que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair na tentação de não livrar-nos do mal. Seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Yeah, the last.